a banda, estamos indo de novo para Porto Alegre. Mais uma madruga de gravações. Só queria dizer que as músicas estão ficando demais. Só isso, só isso. É, essa é a vibe. Isso aí, Felipe Dio. Olha aqui, Dio. Muito pesado, tá muito pesado. Muito foda. É, álbum 23, tá over. Japa. É. 5:30 da manhã, a gente tá no, na segunda música. Que é sabadão. Vambora. Se me fumar é 10 pila, hein? Hã? Ah, 100 pila. Ah, não. Bom, já tô devendo. Já tá devendo. Já tô devendo 1 milhão pra esse cara. Galerinha, esperem o melhor. The best of the overdrive. Alô, Dio! Yeah!